Olá, sejam todos bem-vindos ao Alda Academia, o nosso espaço de aprendizagem. Vamos trabalhar agora um pouco mais, né, com números pares e ímpares. Agora, ao invés de ser na tabela do 100, como fizemos anteriormente, vamos trabalhar em cima da reta numérica. Então, nós queremos selecionar ou apontar os números pares ou os números ímpares num determinado trecho da reta numérica. Essa é a proposta, né? Apontar os números pares ou os ímpares conforme solicitado, tá? Tem aqui um trecho de reta numérica, ela está desenhada aqui em vermelho. Tem aqui as divisões aqui igualmente espaçadas, essas tracinhos em amarelo, tá? A ideia aqui é que você pegue aí uma folha de caderno, uma folha de papel em branco, faça essa linha vermelha que está aqui com a seta na ponta, na extremidade direita, mostrando que os números crescem nessa direção. Escrevam aí, por exemplo, começando com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, nesse trecho de reta numérica, nós temos os valores de 1 a 9 apenas. Eles poderiam começar de 0, 1, 2, 3, 15, 16, 20, 30, 40, seguir adiante, chegar lá em 100. Mas nós estamos trabalhando só com esse trecho que começa em 1 e termina aqui em 9. E o que é que está sendo pedido nesse caso? Informe todos os números pares. Então, os conceitos de números pares e ímpares estão sendo explorados aqui agora, né? Informe todos os números pares do trecho da reta numérica seguinte. O trecho da reta numérica é esse que nós acabamos de comentar. Queremos os números pares. Um é par? Não, né? Dois é? Três é par? 4 é, 5 é par, 6 é, 7 é par, 8 é, 9 é par. Então, encerramos, ou seja, encontramos nesse trecho de reta numérica como números pares o 2, o 4, o 6 e o 8. Todos esses dá para formar par, não é isso? Ou dá para dividir igualmente com duas pessoas, com Marcos e com Ana? Tá, são duas formas de identificar Marcos e Ana. O número 2, se a gente tiver, por exemplo, dois chocolates, é possível dividir igualmente com Marcos e com Ana? Sim, um vai para o Marcos e outro vai para Ana. Se nós tivermos quatro chocolates, é possível dividir igualmente para Marcos e Ana? Dois vão para o Marcos, dois vão para Ana. Se nós tivermos seis chocolates, é possível dividir igualmente para Marcos e Ana sem sobrar nenhum, né? Isso é fundamental. Já comentamos isso em aula anterior. E se fossem oito chocolates, pode ser dividir igualmente ou então formar pares, né? Sem sobrar nenhum. Formei um par, formei um par, formei um par, formei um par. Tá? Cada vez que a gente forma um par é como se estivesse dando um chocolate, um para Marcos e um para Ana. Não sobrou nenhum, então 8 também é par. E se fosse 5, hein? 1, 2, 3, 4, 5. Um vai para o Marcos, um vai para Ana. Um vai para o Marcos, um vai para Ana. Esse vai para o Marcos e Ana. Esse não vai para o Marcos. Bem, você vê que tem um problema sério aqui nessa primeira fila, segunda fila, nessa terceira fila de chocolate. Falta um chocolate. Né? Se der esse para o Marcos, falta um para a Ana. Se der esse aqui para a Ana, falta um para o Marcos. Então é para fazer uma divisão, é chamada dividir igualmente para Marcos e Ana, tá? Vamos para o próximo caso. Informe todos os números ímpares do trecho da reta numérica seguinte. Então, agora nós queremos formar ímpares. Começar com 8. 8 é par ou ímpar? 8 é par. É isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai para Marcos, vai para Ana. Vai para Marcos, vai para Ana.
Vai para Marcos, vai para Ana, vai para Marcos, vai para Ana. Sobrou algum? Nenhum, não é isso? Então, 8 é par. 10 é par. 12 é par. 14 é par. 15 é ímpar. Quais são os. Desculpe, gente. 8 é par. 10 é par. 12 é o número par. E 14 é o número par. Quais são os números ímpares que nós temos aqui? O 7, o 9, o 11, o 13 e o 15. Vamos fazer aqui com 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Marcos, esse vai para Ana. Esse vai para Marcos, esse vai para Ana. Esse vai para Marcos, esse vai para Ana. Esse vai para Marcos, esse vai para Ana. E se esse for para Marcos? Vai faltar um para Ana, não é isso? E se esse fosse para Ana, vai faltar para o Marco. Eu distribuí igualmente essa quantidade, não é isso? Ou seja, estamos trabalhando com o número 9. Deu 1, 2, 3, 4 para o Marcos, 1, 2, 3, 4 para Ana, mas esse daqui sobrou. Então, o número 9 é um número ímpar. Ou seja, o 7 pode fazer o mesmo teste, esse teste que nós acabamos de fazer. O 9, o 11, o 13 e o 15, todos são números ímpares. Informe todos os números pares do trecho da reta numérica. Tem aqui, começando com o número 33. Tá? Começa com ele. 33 é par ou é ímpar? Olha para um A. Inclusive para uma aula anterior que a gente trabalhou com números pares, identificamos todos os números pares e números ímpares dentro da tabela do 100, ou seja, começamos do número 1 e fomos até o número 100, identificando todos os números pares e todos os números ímpares. Deixo isso aqui para vocês, tá? Como exercício. Informe todos os números ímpares do trecho da reta numérica seguinte. Ímpares agora, né? Começamos aqui desse trecho com o número 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61 e 62. Informe todos os números ímpares desse trecho de reta numérica, por favor. Informar todos os números pares desse trecho da reta numérica. Dê uma olhada lá na tabela do 100, tá? E verifique quais. Lembra que nós estamos começando do 75, né? E nós queremos que sejam informados os números pares 76, 78, o 80, o 82 e pronto, são esses, né? Informe todos os números ímpares do trecho de reta numérica seguinte. Começamos com o número 92. 92 é um par. 93, o 95, o 97, o 99 e o 100, que está aqui, o último é um par, tá? Bem, então é esse o tipo de trabalho que a gente. Acho que tem que a gente gostaria de apresentar nesse momento, trabalhando com conceitos de números pares e números ímpares. Agora, ao invés de trabalhar lá na tabela do 100, nós estamos trabalhando com trechos escolhidos da reta numérica, mas também começamos com o número 1, chegamos até lá no número 100. É o que eu tinha para apresentar no momento. Vejo vocês em breve. Um grande abraço a todos.